pure contro le vacanze. No, non sto per attaccare nel suo normale posto. Un dito posto. Posto, eh? Okay. Sì. Thank you.
Thank you.
com ou sem entrante. Solicitamos que sejam desligados neste momento os telefones celulares e quaisquer outros aparelhos que tenham sinais sonoros. Obrigada e um bom espetáculo. Melhor porque entra os violinos. É. Em geral? Em geral é esquerda. Você prefere? Prefiro. Tudo bem, então. Então será por aqui. Mas espera aí, deixa ele ainda vai afinar. Vai afinar. O Spala está entrando agora, ele afina. Passar por cima do pódio do maestro. Por lá, ah, é verdade. Porque por lá você já vai direto para o lugar. E aqui você teria que atravessar o pódio.